Achei, João, achei, eu achei, mas... Ai, que ótimo. Achou o bagulho pra botar a válvula? Aham. Ai, velho, como é que eu vou descer agora, mano? Pra que não tem coisa pra ver ali, né? Podia fazer Eu tenho- barulho e me esconder. Eu vou fazer Ah, você vai barulho. fazer barulho nessa porta aí pro João ver. É... Just think, Puta, eu fiz barulho aqui, Rafa. to be away. Cadê? Eu não sabia que aquela porta fazia barulho, me fudi. Ai, Tá, cancela, tá aí, cancela. Ai, que susto! Nossa senhora, filho. Que susto! Nossa, eu me assustei muito! Nossa, te marcou, mano. Tá fudido agora, mano.